guys! So today I'm here with my brother! And we're gonna do the What Is It challenge! If you don't know what it is, he's gonna pick 5 things to show me, and I have my eyes covered with a blindfolded, and I have to guess what he's giving me. So, and then I do the same thing to him. So let's just hop into the video. Não é tartaruga, não me dês a tartaruga para a mão. É sério? Uhum. Ah, isto é fácil. É os meus óculos. Pois é, é fácil. Mas não me dês as coisas assim. Olha que eu vou dar. Não, é uma coisa. Olha que isto é um bocadinho. É a tua falta. É. Oh, Pedro, isto é uma coisa mais difícil. É uma coisa que tu não vais adivinhar de certeza. Foi. Olha que isto é um bocadinho pesado. Não tenhas medo. Tu não vais conseguir adivinhar. Vovô. Dá-te quê? É a pistola do pai. Estava aqui. Foi quando fomos buscar as coisas para o Natal. Só está quantas coisas? Três, né? Isto faz um bocado de barulho. Olha, também é um bocadinho nada pesado. Vá. É um carro? Sim. É um Ferrari? Não. É um Audi? Não. Na parte de trás. Aqui. Olha aqui. Isso. Também não adivinhas assim? É um Citroën. Não, então vai às portas. Levanta para cima. Um Lamborghini. É. É o amarelo, não é? Não. Olha, então não sei qual é. É o azul. Isto é uma coisa bem levezinha. Não me digas o quê? Está bem. Só estou a dizer que é levezinho. O que é isto? É assim? O quê? É assim. É assim. É assim? É assim. Esse é um bocado difícil. Um bocado não, um bocadinho. Umas orelhas? Porque tu quase nunca viste isso. Nariz? É um animal? Não. Caralho. É um Mário? É. Ah. O que é isso? O que é isso? Eu acho que isto é uma coisa de mal. Não é nada. Isto é uma coisa para pôr na cabeça. Uhum. É. Mini. Sim. Isto via-se logo pelas orelhas. Via-se, tinha aqui um alto. É a barbeta mini. Uhum. Termómetro. É pesado ou é leve? É leve. Partiste isso. Oh, mana, e agora? Como é que eu ponho isto outra vez? O que é isto? O que é isto, mana? Não sei. O que é isto? Abre os olhos. Hã? Abre os olhos e vê. Isto é aquelas coisas para as unhas? É. Isto é... Então isto é como se fosse um elástico, não é? É um donut. Um quê? Um donut, sabe o que? So that is it for the video, guys. I hope you enjoyed it. If you like it, give it a thumbs up and subscribe to my channel. And I will see you on my next video. Bye! Hello, bitches!